porque eu consegui ver ali o paciente chegando, morrendo de dor. Tem paciente que chega, eu lembro de alguns que chegam assim com um paninho, assim, sabe? E você vê assim que na outra sessão já vem sorrindo, já vem melhor ao longo das sessões também. Você cuidar da dor do outro é um privilégio muito grande, né? Ele tá deixando você acessar aquela área tão importante dele, né? A gente está entrando na vida do paciente.